Kelly foi o terceiro membro a ser atacado. Três dos invasores morreram. E a esposa dele foi morta. É melhor torcerem pra ele não sobreviver. Por quê? Ele é mais perigoso e eficiente do que qualquer um que temos em campo. Fala um nome. Era pra você estar morto. Fala um nome, Billy. Sem remorso. Estreia dia 30 de abril no Amazon Prime Video. Experimente 30 dias grátis.